Grande São Paulo, uma das maiores regiões metropolitanas do mundo, a Fundação ProSangue é o órgão responsável pela coleta, processamento e distribuição de sangue e hemoderivados, tendo como prioridade os hospitais públicos. Ao longo de sua existência, a ProSangue tem oferecido à população sangue de qualidade e segurança absolutas, incorporando às suas atividades conceitos de elevado rigor técnico, compatíveis com os padrões internacionais. Todas essas ações, que colocaram a ProSangue entre os 5 maiores hemocentros do mundo, são fundamentadas no alto grau de profissionalização e de qualificação dos seus recursos humanos, reflexo de uma administração ágil e eficiente. O ciclo do sangue abrange desde a captação de doadores até a distribuição de sangue aos hospitais, passando pela triagem, coleta, fracionamento, exames imunohematológicos, sorológicos e estocagem. Isso representa cerca de 50% do sangue consumido na Grande São Paulo. Com o objetivo de ampliar a coleta, são realizadas campanhas de doação voluntária junto às empresas e à comunidade, visando garantir um suprimento adequado à população. Nessa iniciativa, torna-se fundamental o apoio de empresas públicas e privadas e também das entidades de classe, instituições de ensino, polícia militar e exército. A ProSangue tem se voltado para a produção de hemoderivados a partir do processamento do plasma humano, dispondo de uma área industrial onde vem sendo fabricadas albumina e imunoglobulina, além dos fatores 8 e 9. Para que se tenha uma ideia da importância estratégica deste projeto, hoje grande parte dos hemoderivados consumidos no Brasil são importados. Na área da pesquisa científica, a ProSangue desenvolve trabalhos pioneiros, direcionados à biologia molecular, biotecnologia e engenharia genética. Novos procedimentos em hematologia e hemoterapia vêm contribuindo para a realização de transplantes de fígado e de coração, entre outros. Para isso, nossos profissionais são permanentemente treinados em centros avançados de estudos no exterior, com estágios e programas de atualização científica. A ProSangue já realizou um grande número de transplantes de medula óssea. Hoje, essa estrutura coloca-a numa posição privilegiada entre os 16 maiores centros do mundo. Visando diminuir a necessidade de recorrer-se a doadores no exterior, foi criado o primeiro banco de medula óssea da América Latina, a partir do cadastramento de doadores potenciais, permitindo assim que boa parte dos transplantes seja realizada no Brasil. Clínica, o Centro de Hemofilia atende a pacientes que necessitam de sangue regularmente. É o caso dos hemofílicos, que recebem um tratamento multidisciplinar, atendidos por profissionais especializados de diversas áreas. Outra moderna técnica de doação é a aférese, que consiste em separar apenas o hemocomponente necessário, reconduzindo os demais ao doador. As unidades de aférese colocam a ProSangue em igualdade de capacitação nesta técnica com outras instituições de ponta. A ProSangue possui equipamentos de última geração, que permitem a realização de diagnósticos precisos, como nos casos de leucemia e linfoma.
são padrões de excelência com tecnologia, mas principalmente com profissionais competentes que vivenciam as suas carreiras de forma intensa, comprometidos com a saúde. E é esta a combinação que a ProSangue coloca a serviço da comunidade. Fundação ProSangue. Qualidade de primeiro mundo.